Obrigado,
Eu cheguei a receber, meu né? A partir do dia 1 de fevereiro, ela só vai entrar com as meninas da lei da casa. A missão do Lula hoje é mais de 70 anos de hoje, o chapéu vai aparecer na casa do presidente, na casa do Marcos Chalmers e Felipe, 3 barra.